pegamos jeito agora. Ó, pegamos jeito. Cara, ficar aqui 3 dias trabalhando nela, o cara me perdeu. Se você pegasse pra trabalhar um dia, a gente ia direto pro seu canal, né? O Marcelo tá na minha mesa. Eu aqui com ele, mas aí faz alguma coisa, para no caso, para no caso assim, ah, quer dar mais um treino. Né? Como é que é? Quando eu tenho aluno, aí eu já paguei aluguel da máquina. Agora, se não tiver aluno,